pessoal, tudo bem com vocês? Maridão aqui. Oi, estamos indo aonde, amor? Comer. Acho que eu nunca fui tanto num shopping como a gente tá indo agora. Sim, gente, estamos indo jantar porque... Mas é duro porque todo lugar que, tipo assim, deve ter lugar mais barato de restaurante, mas aí tem estacionamento. Tem shopping, mais fácil. Sim. Fora que a gente gostou muito do Habib's, vamos ver se a gente pega, né, Habib's agora, que a gente tá, tipo, a gente amou, sabe, a promoção deles, o combo. Opa, tô com a chave do carro. Gente, eu tô com uma rebeldia na minha franja, porque meu cabelo tá todo, né, desgrenhado, por causa da piscina. Então, que a pessoa não é acostumada a estar na piscina sempre, não é mesmo? Aí aproveita demais, dá nisso. Isso é o de menos, né, gente? Importante é aproveitar a vida, deixa o cabelo, depois a gente cuida do cabelo. Apesar que eu não tô muito feliz hoje, não. Ah, antes de eu contar, né? Deixa o gostei, já esquecendo de vocês deixarem gostei, se inscrever, ativar o sininho. E tem gente que às vezes pergunta assim pra mim, mas por que você fala deixa o gostei sempre e tal? Porque é uma nova política, né, do YouTube. E a gente sabe que sempre tá mudando e sempre tem problema de vocês receberem vídeo. Vocês sempre reclamam comigo que não tá recebendo. E esses três passos ajudam vocês a aumentarem a chance de receber, sabe? Não é garantido, não, 100%. 100% é só vocês entrando no canal toda hora pra ver se tem vídeo. Mas ajuda, entendeu? Então por isso que eu sempre falo, sempre lembro vocês no começo do vídeo, pra não ter erro, tá bom? E por que mais ou menos que eu tô feliz, gente? Porque meu celular estragou. Parou de funcionar. Eu não sei o que houve. Eu tô tão triste. Não estragou. Você que abaixou o aplicativo demais, aí travou o negócio lá. Ai, gente, o Alan cismou que foi porque eu abaixei os aplicativos. Ele tá tentando arrumar pra mim. Ah, mas não sei, viu? Eu acho ele tão bom. É um celular que já tá com a gente há um tempão. Nunca deu isso. Aí agora ele começou a desligar, não tá ligando. Não liga de volta, ele só desliga. Ai, tô bem triste. Oremos pra que dê tudo certo. Se der tudo certo, eu falo pra vocês. Se Deus quiser, vai dar. Porque não tem condições, gente. Não tem condições de outro celular agora. Mas vamos ver, né? Agora vamos lá e eu gravo pra vocês, tá bom? Pegamos o mesmo que aquele dia, o combo, só que dessa vez eu peguei sorvete em vez do pudim e o Alan pegou mousse, ó, de chocolate. Tá tão bonitinha a apresentação do prato hoje não, mas o bastante tá gostoso. Satisfeita? Vou procurar meu tênis agora. Eu tinha visto ali na vitrine, acho que foi entrar nessa. There's something about the way you make me feel inside. I'm counting down the days till we fly away. Heading to the sun, only you. Ai, chegamos. O marido tá aqui no PC. Terminando de trabalhar, né? Ih, gente, ele arrumou meu celular! Uhul! Tô super feliz. Ai, meu Deus, eu tô gritando. Jesus, não é em casa, tá não. Tarde. Tipo, às vezes ela esquece que tá no apartamento e fica gritando. É, não tô acostumada. Não, gente, esse jeito que você falou, vão achar que eu sou louca, eu fico gritando toda hora. Alto. Mas é verdade, tô muito acostumada a morar em apartamento. Então, na verdade, eu tive que entrar na configuração da plaquinha mãe do celular dela, fazer um backup no celular dela. Foi mó complicado, mas eu venci. Ai, gente, ele tá ali. Ai, que alegria! Achei que eu não ia mais conseguir atualizar o Instagram nem fazer nada. Eu tava desesperada. Mas deu certo. Deu certo. Agora estamos aqui, já vamos assistir um filminho. Ai, tô tão feliz, tão feliz. Que alívio, gente. Eu ia ficar sem celular por um tempo. E tem uma lua linda ali, vou mostrar pra vocês. Gente, a visão daqui, eu não sei se ela é mais bonita de dia ou de noite. Pera aí, amor. Olha isso. Eu não sei se é mais bonito de dia ou de noite. É lindo, né, amor? Lindo. Nossa, dá... Eu vou sentir muita falta disso. Dá muita vontade de morar aqui, gente. Dá muita vontade. Muita mesmo. Deixa eu virar pra vocês verem a lua. Ali tem o Bolsonaro, né? O Alan falou pra vocês esses tempos. Olha que visão linda de São Paulo. Gente, eu amo vir a São Paulo. É muito bom. Eu tenho medinho de andar à noite, mas... é maravilhoso. E olha essa visão. Gente, olha essa lua que linda. Em meio aos prédios. Maravilhosa, é bem ali o aeroporto. Não sei se vocês estão vendo aí, ó. Tá vendo?
Tem um avião ali. Outra coisa que eu tô morrendo de saudade de viajar de avião. Há muitos anos, né, amor, que a gente não vai. Estou indo encontrar uma amiga muito querida. Ela tem canal aqui no YouTube. Ela chama Ramini, acho que todo mundo vai conhecer ela. Muitos conhecem como Mini Rosa, gente. Sim, é a Ramini Lima. Eu vou deixar o canal dela aqui pra vocês na descrição. Nós nos falamos pelo WhatsApp. Oi. Como que eu faço pra ir pra portaria? Temos quatro. Ah, tá. Obrigada. E aí, gente, nós já nos falamos pelo WhatsApp, mas é a primeira vez que a gente vai se conhecer pessoalmente. Então, vou levar vocês junto com a gente. E eu sou a louca, gente. Tô aqui minha perdida. Tipo, não sabia onde que eu tinha que descer pra portaria. Oh, meu Deus. Gente, essa é a vida, né? Tinha um rapaz aqui, perguntei pra ele. Agora a gente vai chegar lá. Gente, que linda! Ai, prazer é meu. A gente só se conhece pelos olhos. Não é, menina? Oi, gente, tudo bem? Eu tô atrasada, né? Meu Deus. Ai, mas tá linda, olha que cílios, maravilhoso. Você viu, menina? Eu entrei às 10. Quando eu saí, que eu fui te ligar, que eu fui mandar mensagem, era 2. Eu falei, como assim, gente? Que momento que eu perdi o dia? Gente, passou super passou... rápido. Mas é assim, o Alan também. Ai, mas agora gente, a gente tá indo no shopping Morumbi, né? Isso. E aí a gente vai vlogar pra vocês, vamos curtir também. Sim, e é isso, e a comer, gente tá muito né, feliz. Gente, porque onde eu tô tem que ter comida. A Mini tá aqui contando que a gente já foi pra todas as direções erradas que a gente podia. Já conversou tanto, mas tanto, que vocês não têm noção, minha gente. E daqui a pouco ela liga pra mim procurando onde que eu tô. E eu tô aqui batendo perna com ela. Mas à noite uma criança, a gente vai andar até umas horas, gente. Tem alguém aqui. Negociação. Tem alguém aqui comprando uma capinha, já ligou pro Beto, exatamente. Já recebeu toda uma instrução. Porque... Sim, avisa amigo é, sempre liga pro marido, pra depois não ter problema em casa. É, isso aí, tá vendo que eu não sou a única, né? Porque depois o povo fala assim, você fala tudo com a Lã, mas... Não, eu falo tudo, afinal a gente é um só, não é? Sim. Tudo a gente tem que falar mesmo, porque se ele fizer isso também, comprar alguma coisa e eu não ficar sabendo, eu corto. Bicho, pega. Estou com a Mini aqui perdida, a gente não sabe onde estacionou. E estamos assim com aquela cara de paisagem, sabe? De tipo, é aqui, sabe? Agora, se a gente tá no canto certo, não saber. Sabe o que é pior? O documento do carro tá dentro pra mim saber qual que é a placa que eu não sei. Ela me conta as coisas bombásticas, tipo assim, os momentos mais cruciais, ela solta a bomba. Tipo, é isso, tá? Eu tô falando sério, eu não sei a placa do carro. E o pior é que eu sou péssima pra gravar as coisas. Geralmente o Alan que grava. Não, até que eu sou certinha. Porque eu e o Roberto, a gente, às vezes eu pego no pé dele sobre isso, sabe? Dele grava onde tá. Mas é que foi muita emoção a gente conversando e dando risada e não sei o que aqui. Esqueceu. Esqueci. Deu um branco, mas a gente vai achar. Meu Deus. Foi coisa de pulando e buscar nós. Meu Deus. Vou ficar presa aqui. Falando, não, a gente vai ter que pedir pra alguém. Nossa, liga pro Beto. O Beto tem o. A placa? A placa. Você acha que o Roberto sabe a placa? E que eu corro. Eu tô desesperada. Não ri aqui. Eu tô rindo, mas tô nervosa, tô tensa. Nem fala pra você. Muito, porque eu não lembro nem. Eu não lembro nem que carro é. Então. Não dá pra ajudar. Como assim, professor? Não consegue me ajudar. Não, não dá pra me ajudar ela, eu só posso ficar aqui tipo orando, Senhor, faz a gente encontrar esse carro, prepara, que ela lembre a placa, que dê uma iluminada nos pensamentos dela. Gente do céu. A gente tá na esperança, daqui a pouco ele... Daqui a pouco eu falo com vocês, vai dar certo. Chuva. Glória a Deus, Jesus Cristo é o Senhor. Meu Deus do céu, gente. O homem teve que pedir ajuda
pro segurança do shopping, gente, pra ajudar a gente, porque a pessoa não gravou nem placa e nem lugar onde a gente colocou. Meu Deus. Mas deu tudo certo, Deus, no fim, graças, gente. Graças a Deus. Só botei beijar ela. Beijo, colega. Tava até suando, no meio das pernas de saia, assim, escorrendo tudo, gente. Suada demais, nervoso. Ela olhava pra mim, tipo, colega, você lembra, né? Você lembra? Puxa aí na sua mente. Gente, eu tava e eu olhava pra ela assim, tipo, eu não consigo gravar nada, amiga. Você tá com uma pessoa que não vai te ajudar. E o pior é que ela tá mandando com essa câmera ainda. Meu Deus, eu tô desesperada. Eu falei assim, não, eu tenho que gravar essa reação. Porque, tipo, a gente sabe que depois tudo se resolve e a gente ri da situação. Vai dar risada, com certeza. A gente nunca mais a gente vai se esquecer disso. Vai, olha, você também, vai no shopping, tira uma foto de onde você estacionou. Porque você não... Sim, grava, porque a gente perdeu, tipo... Umas 20 minutos? É, meia hora, eu acho. Meia hora, pra achar. Depois de muitas aventuras aqui com a Mini, ri muito. Gente, eu aproveitamos muito. Acho que meu marido nunca me viu tão ausente. Eu falei pra ela, Fia, hoje o seu rolê foi com emoção, né? Logo quando ela entrou no carro ali embaixo, foi muita emoção, gente. Ai, mas foi muito gostoso. Bom. Muito, muito obrigada. Ai, foi um prazer. Olha o homem ali olhando a gente se agarrando. Vai achar coisa, mas tudo bem, depois a gente explica. Ai, mas foi muito bom esse momento. A gente conversou muito, gente. A gente trocou muitas experiências, mesmo, né? Verdade. E é muito bom a gente ter alguém assim, não só pela internet, mas ter alguém pessoalmente pra conversar, que compartilha da mesma fé, que passa pelas mesmas coisas, porque a gente é aqui, né, do outro lado da telinha, mas a gente passa por os mesmos problemas que vocês, as mesmas dificuldades. A gente chora, a gente se alegra, a gente tem nossos problemas. Necessita de amizade pra dividir, exatamente, e fortalecer. Foi muito bom mesmo. Foi muito, muito eu amei. Gostoso. E se der certo, a gente tava aqui já combinando de se encontrar amanhã, exatamente, também. Porque a gente conversou muito e a gente acabou nem fazendo o que a gente tinha combinado, eu ia comprar que ia fazer. Uma roupa. Não deu, mas não, a Mini ia comprar e o meu marido tinha pedido pra me comprar várias coisas que ele tinha me pedido. Você compra lá pra mim? Você não esquece? Ai, meu Deus. E eu esqueci, foi de tudo, porque a conversa tava tão boa que não lembrei, assim. A boca fala mais rápido. Olha quem foi no pet shop. Tá linda, maravilhosa. Um cheiro que eu nunca senti. Verdade. Tá linda, né, filhinha do papai? O papai levou você pra tomar banhozinho numa titia nova, né? Você gostou? Você gostou? Olha, gente, como que ela tá. Olha o pelo dessa menina. Fala sério. Tá chique. E o cheiro? Nem se fala, né, filha? Nem a gotagem. E hoje, assim, eu tive uma experiência nova, né? Porque a Mini, né? Acho que é Mini, né, Vanessa? Ela raptou minha esposa hoje, meio período, assim, sabe? Foi uma experiência um pouquinho assim, porque eu tô acostumado, assim, a gente que trabalha, eu trabalho online, né? Tô acostumado a ver toda hora minha esposa do meu lado. Foi um pouco diferente, uma experiência nova, digamos assim. Mas tudo bem, né? Mandei uma mensagem, passou umas 3, 4 horas, já mandei uma mensagem: tá tudo bem? Aí ela me respondeu: tá tudo sim, já estamos chegando daqui a pouco, só vamos passar em outro lugar. Ver como que é mulher, né, gente? Mas valeu, mas valeu a experiência, valeu pela experiência. Minha filhinha, eu levei minha filhinha no pet shop, aí eu trabalhei, aí eu falei um pouco com Deus, foi legal. Que legal. Vem, Miriam. Vem. Vamos. I did let you down in a wake-up state, and out too late, trying to start over new. What I wanted to be never came to me. I've lost my way to you. Bom dia, meus amores. E hoje, ó, onde que eu estou? O marido tá trabalhando, né? Que hoje ele não pôde tirar folga, tá trabalhando. Mas estou aqui na piscina do condomínio. Eu vou tomar sol, ver se eu pego um solzinho, porque desde que a gente chegou o tempo não tá colaborando. Agora a gente tá quase pra ir embora e agora que abriu um sol, então eu vou aproveitar que conseguiu abrir o sol e eu tá aqui, né? Porque o dia que abriu também não tava. E
que vou nadar nessa piscina maravilhosa, mas só que tá gelada, gente. Então, uma pedra de gelo, né? E quem disse que eu quero ir embora? Não quero ir embora, gente. Não quero. Quero ficar aqui. Será possível isso? Alô, eu tô falando que eu não quero ir embora. Quero ficar aqui, se for possível, aqui mesmo, onde eu tô. Ih, meu morão ali tá trabalhando, né? Meu cabeludo tá trabalhando. Agora ele é cabeludão, né, gente? Mas eu tive que fazer o maior segredo pra vocês. Agora eu posso mexer, eu posso pôr a mão. Antes eu não podia, agora eu posso fazer carinho. É uma maravilha isso. É uma maravilha, né? Olha, gente. O Alan não quer entrar porque disse que a água tá trincando. Falei pra ele, aproveita. Aproveita que depois acaba. Você não vai ter entrado na piscina. Mas ele tá ali fazendo graça. Eu tô aqui, gente, aproveitando. Falei, Alan, aproveita. Entra aqui na piscina. Acho que o homem daqui a pouco vai limpar também a piscina. E aproveitar a vida, né, minha gente? Porque depois vai vir aquele calorão. Porque esse calor não se compara com o calor da nossa cidade. Viu, Alan? Então, mas mesmo assim, aqui é tipo uma vez, a noite já faz frio lá, não, é calorão, é power. Aí, eu quero ver, que a água tá gelada, mas depois que você entra, você acostuma. Eu tava... Já saiu aquela pedra de gelo que tava. Porque tava uma pedra de gelo, ele falou, tá nível o quê, Titanic? Eu falei, tá. Tá nível Titanic. Tá muito, muito gelada. Saímos da piscina. E agora estamos indo para a academia, malhar um pouquinho, que a gente está toda atrasada com esse negócio. Academia ainda. Só que eu subi antes, porque vou dar comida pra Penélope. Então ele ficou lá malhando. Depois eu acho que a gente vai pra piscina de novo. Tô querendo aproveitar bastante, porque o sol hoje tá muito bom, sabe? E aí eu quero ver se a gente pega um solzinho. Tá muito branca a pessoa. Olha essa olheira, misericórdia. Vem cá, mocinha. Fala oi. Oi, pessoas. Dá o cheiro do pessoal. Lindeza. Ai, hoje a gente curtiu bastante condomínio. Agora a gente tá saindo. Vai ali comer alguma coisa, porque a gente tá sem comer direito. A Pepe vai junto também, tadinha, que ela tá muito presa, sabe? A gente tá andando com ela aqui, sabe, pelo condomínio. Mas de sair mesmo com ela, a gente acabou não saindo. A gente decidiu ir no Burger, que é mais pertinho de onde a gente tá. E vocês vão com a gente. Embora. Fazendo aqui. A gente tá no. Ai, meu Deus. Ali, ó. Burger King. Que nós temos. Tem sundae. Sundae de morango marido. Sundae de chocolate Vanessa. Refri. Uma bebezinha aqui que já comeu bastante hoje. Né, fininha? Tamanho da língua. Aí o Alan resolveu vir no mercado buscar um suco. E a Penélope vai aonde, gente? Eu não sei se pode, já falei pro Alan que eu não quero nem saber. Se não puder, ele que vai trazer ela de volta. Olha isso, olha o medo da criança. Ela não queria ir? Então agora vamos. Vem, filho. Você tá gostando? Você tá gostando? Vem, Penélope. Tá amando, é um amor pra ela. Hã? Tá amando, tá apaixonada. Tá apaixonada? Ah, pânico dela. Filha, Penélope, tô. O que, que a gente viu aqui? Aqueles negocinhos de ursinho, mas olha o que, que é em vez de urso, é? Celular, cara! iPhone 10. iPhone? S9, Motorola. Agora fala pra mim, né? Não consegue pegar nem urso a pegar celular. Pois é.
Eu fiquei pensando a mesma Quanto coisa. Quanto é? R$5 uma jogada. Nossa, mas se for R$5 a sorte da minha vida? Confesso que eu tô meio tentado assim pra... E se eu conseguir? E se eu conseguir, cara? Um celular com 5 reais. Não é qualquer celular, não, hein? Nossa. Acho que eu vou tentar, peraí. Olha, gente, pegaram um daqui. Tem um buraco ali, ó, nesse daqui. Então, ou seja, pegaram o que tava aqui. Aqui embaixo. Será que não é só pra convencer a gente de que dá pra pegar, não? Ah, não sei. Eu sei que... Eu vou deixar vazio e vão achar que alguém já ganhou. Não, eu acho que me convenceu. Se bem que muita gente aquela vez falou que conseguiu pegar um urso. Tem sorte então, com isso. Aí eu tenho que pegar e colocar a chavinha lá, parece. There's something about the way you make me feel inside. I'm counting down the days till we fly. Deixa eu mostrar o que a Alan comprou pra vocês. Aqui tem mussarela, estrogonofe da Penélope. A gente fala estrogonofe, gente, mas é aquele negocinho de carne, sabe? Ó, molinho. Ruffles, a Alan falou que tava R$3. Amendoim. Comprou esse sabão aqui porque eu tenho algumas roupinhas pra mim lavar. E a lavanderia aqui, tipo, é aqui dentro, então vai ficar fácil. Tem mais Ruffles. E aqui tem suco, gente, que agora a gente tá só no suco de caixinha. Tem de maracujá, manga. É uma delícia o de manga, o Alan trouxe até dois, ó. Não sei quando tava, mas parecia tá barato, né? Amor, quanto que tava o suco? Três e pouquinho. E aí tem mais um Ruffles. E essas foram as comprinhas. Quantos que deu aqui? R$34, gente. Deu nessas coisinhas aqui. Essas foram as comprinhas que ele fez, que a gente comprou pra comer. Depois essas guloseimas. Eu vou pôr algumas roupinhas pra bater ali naquela máquina. Ó, gente, aqui é a lavanderia. Eu mostrei num tour pra vocês já, ó. É bem pequenininha, tá vendo? Aí aqui fica esse negócio. Aí fica um barulho terrível. E uma quentura insuportável, super quente. Daí é só fechar essa porta aqui, que é de correr, essa daqui, ó. E aí não vai pra lá o calor. Mas enfim, eu vou lavar a roupa primeiro porque eu não quero acumular. Daí eu chego lá, minhas roupas já tá tudo lavada. E também, minha intenção, né, meu ideal era lavar na lavanderia lá embaixo, porque lá tem aquelas máquinas babados que eu, sei lá, tenho esperança que um dia eu consiga ter na minha vida, né. Mas, porque pra Deus nada é impossível, mas também só por um milagre pra ter aquelas máquinas, porque é caro as bichas, né. Então, pensei comigo, né, eu ia descer lá e tal, porque aqui tem um papelzinho que vem, que tem as regras da casa. Aí eu fui ler esse papelzinho, tá escrito lá que a gente tem direito a duas fichas pra poder usar aquela lavanderia. Mas, gente, abençoado da mulher que cuida, que limpa aqui pra ele, não deixou nossas fichas. E ela só vai poder trazer amanhã, e amanhã é nossa última estadia, então eu não quero ficar preocupada com isso. Vou aproveitar e vou lavar aqui mesmo, aí se vir a ficha, eu dou um jeitinho de usar outro pra mim ver como que é, entendeu? Eu mostro pra vocês, gente. Porque pobre é assim mesmo, eu sou pobre, não finjo nada não. É verdade, eu nunca usei aquelas máquinas e eu tenho um sonho de ver como que é, sabe? De ver elas rodando lá as roupinhas assim, que eu só tive aquilo de brinquedo mesmo, de verdade, nunca. Então, deixa eu parar de falar, aqui no chão tá cheio de roupa, tem um tantão de roupa, ó, lotado. Eu vou tacar nessa máquina aqui mesmo, que tem na lavanderia. Tem uma maquininha aqui de 8 kg, Brastemp. Isso aqui vai ser minha colega hoje. E vamos pôr pra lavar. Whenever I'm with you, I am alright. There's something about the way you make me feel inside. I'm counting down the days till we fly away. Heading to the sun, only you and me are. Just like go, lose control, play songs on the radio too loud.